vez aqui, né, para mostrar para vocês a obra, tá? E é mais uma etapa da obra, eu quero dividir com vocês a cada etapa, tá? Já de antemão, vou pedir para vocês, dá aquele joinha, tá? Deixa aquele like maneiro aí, se inscreve no canal, compartilha no seu Facebook, compartilha com seus amigos, tá? E eu preciso de vocês. Eu vou estar mostrando para vocês hoje a escora, tá? A escora que eu usei aqui foi eucalipto, tá? E como eu tenho madeira aqui que eu reaproveitei de outra obra, eu coloquei menos espaço entre elas, tá? Mas o certo é, eu vou explicar aqui para vocês, que eu usei eucalipto entre uma e outra, 1 metro. Entre ela e a parede aqui, 1 metro. Como é que você fez isso, Eliana? Eu medi o ambiente todo e dividi 1 metro, deu aqui a metragem, é 1 metro, tá? Como aqui, olha, daqui até aqui, 1 metro, 2 metros e 3 metros. Então, automaticamente, caiu o quê? Duas escoras. Então, entre uma escora e a parede, 1 metro, entre essa escora e essa escora, 1 metro. E assim, eu fiz a escora aqui, tá bom? Eu tô passando pra vocês aí, que eu fiquei devendo esse vídeo pra vocês. Fiz já o escoramento da casa toda, tá? E tô mostrando pra vocês hoje também, aqui, escoramento aqui também, tá? Aqui embaixo, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Fiz o escoramento aqui embaixo, porque tive essa necessidade. O meu concreto é novo, tá? E eu, quando jogar o concreto, a sobrecarga, vem uma sobrecarga, ela pode ceder. Essa escora aqui, ela pode descer. Se não tiver calçado aqui embaixo, ela pode, porque o concreto é novo, ele desce, ele pode ceder e não tem como você, né, correr e fazer o calçamento. Isso aí tem que fazer antes, uma escora legal. Então eu tô passando pra vocês esse vídeo rapidinho, tá? Passei aqui na obra rapidinho. Era pra me bater essa laje agora no domingo. Mas tem pessoas que iam bater pra mim, que no caso era o pedreiro. Tá ocupado em outra obra, tá com dificuldade lá na família. Enfim, jogamos isso aí lá pro dia 14, dia 15 eu tô batendo. Mas eu vou gravar um vídeo, mostrar pra vocês, tá? Toda a etapa, distribuição de conduíte, como arrumamos o EPS. Vou passar isso pra vocês, tá? E não esquece, dá esse joinha aí. Se inscreve no canal, toca esse sininho, porque aí a hora que entrar essa novidade que eu falei pra vocês do vídeo da laje, que eu vou colocar também, vocês vão ser notificados, tá bom?